Um e três. Marcelo, um e três. Os três. Começa aqui, né? Você dá uma... E eu vou. Tá. Vou pegar. O amanhecer de três tentáculos desponta lentamente sobre as colinas e encostas de um cerebelo. Acredita? Perdão, Marcelo. Você vê se dá para aproveitar. Nessa. Eu perdi o ritmo. Quer aqui da cabeça? Tá. O amanhecer de três tentáculos desponta lentamente sobre as colinas e... Desculpa, Marcelo. Esse Flood Hill está me confundindo, estou falando colina de novo. O amanhecer de três tentáculos desponta lentamente sobre as colinas e encostas de um cerebelo. Sangra em profusão pela perda de tudo em que acredita. Almas acesas pela chama, tocadas pela paixão e ignoradas por outros, transportadas de um lugar para o outro. Lugares dentro e fora. Lugares nos quais temos medo de chorar, embora alegremente chamamos de lar como ET. Mesmo assim, o navio segue seu curso, rasgando águas vermelhas de sangue rumo à terra, como um marujo cansado. Rumo à terra, buscando o amor. Ela é bonita, Whitman. Ela... Bonita. Mesmo. Muito bonita. Obrigado. Gostou? É linda. É. Muita pausa, cara. Eu te falei que era um pedaço. Gravando. Alô? Fique longe do meu homem, ouviu bem? Quem é? Meu homem, sua anta. Se tentar tirá-lo de mim, eu acabo com você. Eu acho que errou. De número, não. Claro que não. Ouça, sua mocreia. Aqui é Inga. Fique longe do Itman. Considere isso um aviso, ouviu bem? Entendeu, mocreia? Tchau. Ela tá perdida mesmo. Acho que sua voz mudou. É legal. Devotei uma mocreia. É. Posso ver esse casal, hein? Jane, os namorados que já teve, houve problemas com os namorados nesse momento? E teve ciúmes o quê, Marta? Marta, você tem tanta sorte.
Escritório todo já sabe? Ah, é, contei pra todo mundo. Batata de coisa boa, né? Batata. Você sabe. Quantas vezes? Não, muitas vezes. Every once in a while, we do actually get what we want. After all, Eu gosto A life is vida é a assim, series of dentro da chance, casa. right? É, Yeah, pode whatever. ser. Pode ser esse cartão, acho hein? que ele é um autor muito tarado. Jane, with boyfriends that you've have you had trouble with ex-girlfriends being jealous? E teria o ciúme de quê, Marta? Vai, Marta, você tem tanta sorte. transar com filha, filho transar com mãe, com irmã, com Mas todo irmão. mundo traz. Mas teve. Todos os trabalhos de Nelson Rodrigues são assim. Ele fosse obcecado por isso. Ah, vamos ver se eu consigo. O meu é É melhor dois. um ou três, tanto faz. Tanto faz. Ai, meu Tá. é 2. Muito. Oi, Marta. Tenho algo muito importante. Minha moça! Olha, pelo menos 5 doces de rosas. Marta, Sim. Marta, esse cara é pra valer. Ah, Não pode gravar sem eu estar aqui, ai, queridinho. desculpa. Não pode gravar sem eu estar aqui, queridinho. Desculpa, sério. Foi distração. Agora sim, gravando. Oi, Marta. Tenho algo muito importante. Minha moça! Olha, pelo menos 5 doces de rosas. Marta, Marta, Sim. esse cara é pra valer. Ah, o escritório todo já sabe. Ah, é, contei pra todo mundo. Você sabe, às vezes, não muitas vezes, de vez em quando conseguimos o que queremos. Afinal, a vida é a sincronia do acaso, não é? É, pode ser. Posso ver seu cartão, hein? Jane, com os namorados que já teve, houve problemas com as namoradas ciumentas? E teria ciúme de quê, Marta? Marta, você tem tanta sorte. Nossa, foi pior que os ensaios. O ensaio foi melhor do que... No primeiro, Qual foi o minha final? bola foi mal. Mas dei uma tentativa. E foi bom, Maria Carolina? É. Eu achei que não foi mesmo. Oi, Marta. Tenho algo muito importante. Minha nossa! Olha, pelo menos 5 doces de rosas. Marta, Sim. esse cara é pra valer. Ah, o escritório todo já sabe. Ah, é, contei pra todo mundo. Fora. Tá totalmente fora. Você sabe, às vezes, não muitas vezes, de vez em quando conseguimos o que queremos. Afinal, a vida é a sincronia do acaso, não é? É, pode ser. Posso ver seu cartão, hein? Jane, com os namorados que já teve, houve problemas com as namoradas ciumentas? E teria ciúme de quê, Marta? Marta, você tem tanta sorte. 29, 45, 43. Olha só, vocês procurem não se apoiar na bancada. Ah, você falou para do diafragma, né, da respiração. E projeta a voz. Tá. Presta bem atenção no síncro. Tô deixando passar para desenrolar. Adoro esse termo, vou desenrolar. Agora é mãe, N, em óculos, Dois corações Ele se amam Marta. de verdade. Não pode haver